Senhoras e senhores, sejam muitíssimo bem-vindos ao Go Home Show do Raw, antes do TLC neste próximo domingo. E hoje temos um main event repleto de estrelas que mistura duas das mais pessoais rivalidades aqui nas segundas-feiras à noite. Estamos a falar da Shield equipar-se com Kevin Owens contra o Club e Sami Zayn num 8-man tag team match. Não perder esta noite no Monday Night Raw. E atenção, senhoras e senhores, estamos aqui no backstage e Ruby Riott e Asuka parece que estão a discutir. Estas duas mulheres que não se podem ver uma à frente da outra. E atenção, Asuka não vai deixar Ruby Riott lançar mais insultos à sua pessoa e vai simplesmente dar-lhe um murro na cara e Ruby Riott a responder aqui. Atenção, estas duas mulheres têm um combate marcado para o próximo domingo no TLC, um Tables Match, em que esta rivalidade que tem vindo a perdurar aqui nas segundas-feiras à noite, desde setembro, desde que as duas mulheres se encontraram pela primeira vez no Clash of Champions, poderá chegar ao seu ápice neste próximo domingo, então, um Tables Match, em que o objetivo será fazer atravessar o oponente por uma mesa, de forma a conseguir vencer o combate. Foi a este ponto que a rivalidade entre Asuka e Ruby Riott chegou, vejam lá vocês. Obviamente isto tudo também tem a ver com o envolvimento do exército de Stephanie McMahon aqui nesta storyline. Não nos esqueçamos que Asuka fez parte também no Survivor Series do Team Raw, liderado obviamente por Charlotte, contra a Team McMahon, e mesmo aí voltamos a ver algumas interações entre Asuka e Ruby Riott, e voltaremos a vê-las certamente no TLC sobre a forma violenta de um Tables Match. E Asuka aqui e Ruby Riott a não conseguirem esperar para domingo para colocarem as mãos uma em cima da outra uma vez mais. E Ruby Riott adoraria ter uma vitória em pay-per-view sobre Asuka. Eu recordo que Riott derrotou Asuka há alguns largos meses atrás no Raw. Obviamente que foi depois de uma distração. Apanhou Asuka com o Riott Kick. No Clash of Champions, Asuka iria ter uma vitória de volta para si. Onde muitos entendem que a vitória seria mais suprema, sendo num pay-per-view, num evento especial. Mas este evento serve para fechar o ano civil, para todos os efeitos, aqui no Raw. E na WWE em geral, e portanto, se Asuka por acaso não sair por cima no TLC, e se ela atravessar uma mesa nessa noite, então provavelmente Ruby Riott terá ganho esta rivalidade, e isto poderá pô-la numa boa posição. Aliás, é como eu já tenho vindo a dizer algumas semanas, se por acaso Ruby Riott não fizesse parte do exército de McMahon, nós poderíamos dizer que ela seria uma boa próxima candidata a competir pelo título feminino do Raw aqui nas segundas-feiras à noite, mas obviamente que acaba por não ser, porque o título está neste momento dominado por Sasha Banks, que obviamente é a figura central do exército de McMahon e é uma das aliadas principais de Ruby Riott. E provavelmente Stephanie McMahon não quererá que Ruby Riott retire esse lugar Sasha Banks, que ela considera ser a mulher número 1 no futuro da WWE. Ruby Riott, que a semana passada conseguiu aqui uma grande vitória no nosso evento principal contra Bayley, que compete obviamente este domingo também num Tables, Ladders and Chairs match contra Charlotte, para garantir a sua oportunidade pelo título feminino do Raw. Mais uma vez, Stephanie McMahon a colocar obstáculos à frente daquelas que querem competir pelo campeonato da sua protégé, e Ruby Riott aqui a fazer o dirty business de Sasha Banks, digamos assim, a atacar todos os rivais. Não nos esqueçamos que Asuka é também uma das principais rivais de sangue de Sasha Banks. As duas mulheres tiveram, enfim, uma das rixas mais contundentes aqui das segundas-feiras à noite, num Extreme Rules Match, que fez o evento principal do Extreme Rules Pay-Per-View mais cedo nesta temporada. Aliás, foi nessa noite que Stephanie McMahon, ao interferir no combate,
se revelou como aliada principal de Banks. Por isso aqui uma história já longa. Atenção, Ruby Riott agora. Estas duas mulheres a lutarem à volta de todo o backstage. E Riott com uma direita perigosa em Asuka. E a ação continua esta noite aqui no Raw. Não podem perder no evento principal desta noite um 8-Man Tag Team Match a não perder. Estamos a falar da Shield, que se junta a Kevin Owens para tomar os seus rivais do Club. E Sami Zayn, obviamente. Todos esses quatro homens estão envolvidos em dois combates principais deste próximo domingo. Kevin Owens e Sami Zayn a competirem num ladder match por uma oportunidade pelo título, por uma oportunidade futura pelo título universal. Por outro lado, a rivalidade já longa entre o Club e a Shield, num evento principal, num Tables, Ladders and Chairs match, Winner Takes All, em que tanto o Campeonato Universal como o Campeonato de Equipas Raw estão em linha. A equipa vencedora levará todos os títulos para casa para terminar o ano civil aqui no Raw. E atenção, até os seguranças fogem de Asuka e Riott, como puderam ver ali. E Asuka aqui a não se deixar ficar, a responder a Riott com ofensiva e com os seus pontapés perigosos. Asuka, que obviamente é bem treinada nos dojos japoneses do Strong Style. E aqui está a deixar a sua rival no chão esta noite. E Asuka ri-se por último e ri-se melhor. Aqui no backstage do Raw, o que é que nos espera este domingo? Bem, a ação continua aqui no Go Home Show antes do TLC. Esta noite são os dois homens grandes da equipas que estão em rivalidade entre o Sanity e o New Day. Estamos a falar de Killian Dane e Big E, que se enfrentam aqui esta noite. Os New Day e os Sanity encontram-se também no TLC no próximo domingo, num Six-Man Tag Team Match, em que estas duas equipas rivais irão finalmente decidir qual é que é a melhor das duas, e vai ser Big E a conquistar uma vitória importante para os New Day antes do pay-per-view. E semana passada, Bobby Roode, pela segunda vez seguida, derrotou Lars Sullivan naquilo que foram considerados os dois grandes upsets, e Roode quer continuar a mostrar que merece estar um pouco mais posicionado na card. Ele, que entretanto foi entrevistado também mais cedo no backstage, disse que o próximo ano, 2021, vai ser o ano de Bobby Roode, e esta noite ele quer continuar a provar isso contra Roderick Strong. E o Roderick Strong, obviamente, venceu um Triple Threat Match há 2 semanas, mas a semana passada foi rapidamente derrotado por Drew McIntyre num combate de qualificação para determinar quem enfrentará Samoa Joe Intercontinental no TLC. E por isso, Roderick Strong não com muito ímpeto aí para este combate, mas vai conseguir uma vitória aqui contra Roode. E parece que o ano de Roode, antes de chegar, já acabou, basicamente, para Bobby Roode, com Strong aqui a conseguir uma vitória importante contra o Glorious One. E falar no título intercontinental e na cena do título intercontinental, Drew McIntyre é o homem que se fala na main card, no mid card do Raw, depois de ter derrotado Roderick Strong numa questão de segundos com um Glasgow Kiss seguido de um Claymore Kick. Do nada, em menos de 1 minuto, desfez Roderick Strong a semana passada e qualificou-se então assim para enfrentar Samoa Joe naquele que será um grande combate, certamente, entre dois dos mais heavy hitters das segundas-feiras à noite, no TLC. Hoje, Drew McIntyre quer testar as águas do título intercontinental ao lutar contra alguém que foi campeão intercontinental há não muito tempo, Akira Tozawa. E vai ser McIntyre com mais uma vitória repentina contra Akira Tozawa, com mais um Claymore Kick numa questão de minutos. E atenção, Samoa Joe a aparecer depois do combate e os dois homens a trocarem olhares tensos, com Joe a erguer o título intercontinental bem acima da sua cabeça e a dizer
que no próximo domingo, enfim, esta rompante rua de McIntyre chegará a um roadblock, sem dúvida. E no domingo já falamos disto, mas nunca é demais repetir, Charlotte estará envolvida num combate contra a sua amiga Bayley. As duas mulheres foram forçadas a entrar neste combate pela nossa General Manager aqui do Raw, Stephanie McMahon, e será nada mais do que um dos combates mais violentos que existem em toda a WWE, um Tables, Ladders and Chairs match, e Charlotte terá a oportunidade nessa noite de ainda garantir uma oportunidade pelo título feminino do Raw, porque ficamos a saber a semana passada que se ela por acaso perder esse combate, a oportunidade que tinha prometida depois de ter ganho o combate no Survivor Series, simplesmente se evapora. Esta noite Charlotte prepara-se aqui lutando contra Nia Jax, e algo curioso aqui no canto de Jax e do exército de McMahon, está a faltar um elemento que é sem dúvida Ruby Riott, que neste momento está no backstage a receber atendimento médico depois da sua rixa com Asuka mais cedo esta noite. Só a campeã feminina do Raw, Sasha Banks e Stephanie McMahon, é que se encontram no seu canto neste momento. E vai ser Charlotte a conseguir uma vitória contra Nia Jax e a conseguir submetê-la com o Figure of Eight. E por isso Charlotte aqui a conquistar maior ímpeto até do que Bayley para o TLC. A seguir, senhoras e senhores, Lars Sullivan está muito, muito irritado depois de ter perdido para Bobby Roode durante duas semanas seguidas e quer se vingar em alguém. Tommaso Ciampa oferece-se como esse homem, e vai ser Lars Sullivan aqui a conseguir uma vitória contra Tommaso Ciampa, apesar de Ciampa lhe ter dado bastante, bastante luta, e mais tarde Ciampa a ser entrevistado no backstage a dizer que está a farto da sua carreira no Raw ao longo desta temporada, e primeiro em que está aqui no main roster ter sido marcada por ups and downs que não acabam, e que quer terminar o ano com um alto, e por isso desafia Lars Sullivan para um rematch. E esse rematch irá acontecer então este domingo no TLC entre Ciampa e Sullivan. E agora, senhoras e senhores, é a hora do nosso evento principal. Finalmente chegou. É um combate completamente repleto de estrelas. 8 dos homens que mais conseguiram chegar ao estrelato aqui nas segundas-feiras à noite encontram-se. Estamos a falar da Shield, com Kevin Owens contra o Club, com Sami Zayn. Um 8-man tag team match do estrelato aqui no evento principal do Raw, e é já a seguir. E aí vem ele, o autoproclamado, a autoproclamada, aliás, nova face dos Estados Unidos, Kevin Owens. O homem que no Survivor Series, há precisamente um mês atrás, derrotou Sami Zayn numa questão de minutos. Ele veio a dizer no Raw, no dia a seguir, que Zayn simplesmente não estava preparado
para Owens, e que ele provou que era o melhor dos dois homens nessa noite, mas Zayn não se queria deixar ficar para trás. E estes dois homens têm vindo a interferir nos combates um do outro ao longo deste último mês de dezembro. E dessa feita, Owens e Zayn então combinaram terem mais um encontro, desta vez num ladder match. Um ladder match que obviamente será representado quase por uma escada metafórica que representa a sua longa carreira que estes dois homens já deram à indústria do wrestling profissional. E para ver quem é que consegue então subir ao topo dessa escada e conquistar uma oportunidade pelo título futuro do Universal. E por falar em título Universal, aqui está ele, senhoras e senhores, Seth Rollins, o vosso campeão Universal. E obviamente que aqui estão também Dean Ambrose e Roman Reigns, campeões de equipas do Raw. E uma das stables mais odiadas de sempre da história da WWE. E que neste momento simplesmente tem quase todos os campeonatos na mão. E que tem estado desde o Clash of Champions a dominar as segundas-feiras à noite com o seu reinado de terror. Estamos a falar obviamente da Shield. Que esta noite então aqui têm Kevin Owens do seu lado. Numa aliança com mútuos interesses e rivalidades envolvidas aqui. E aqui vem o seu primeiro oponente desta noite, senhoras e senhores. Ele é nenhum outro do que uma das superestrelas mais populares do plantel vermelho. Neste momento estamos a falar, obviamente, de Sami Zayn. E Sami Zayn adoraria vingar-se de Kevin Owens e redimir-se da derrota rápida que teve em frente ao mesmo no Survivor Series. Agora com um escadote ao seu dispor para poder dispensar a violência que foi precisa em Owens, mas obviamente com o escadote também beneficia bastante o Prize Fighter, uma vez que é precisamente através do seu estilo de rixa de rua em que ele se sente mais à vontade. Mas Sami Zayn também é um superstar muito ágil, com um bom jogo aéreo, que sem dúvida será compensado e valorizado num ladder match. E agora sim, ouvimos uma ovação em pé para estes três homens, senhoras e senhores, Finn Balor, Luke Gallows e Karl Anderson, The Club. E sem dúvida que o Club, quando foi anunciado o seu regresso e a sua reunificação aqui na WWE, depois de terem feito sucesso como o Bullet Club no New Japan Pro Wrestling, isto levou os fãs, obviamente, ao seu clímax. Os fãs foram roubados também do Six Man Tag Team Match, Dream Match, que iria acontecer entre eles e a Shield no Survivor Series, por causa de uma rixa que começou entre as duas equipas no backstage nessa noite. Mas, infelizmente, a nossa General Manager, por mais defeitos que tenha aqui do Rush, Stephanie McMahon, obrigou estes seis homens a conseguirem se entender para um combate legal no meio do ring, no Raw a seguir ao Survivor Series, e tivemos um excelente combate. E nessa noite a Shield conseguiu provar-se superior ao Club, mas Finn Balor a lançar o desafio derradeiro à Shield e a dizer: então vamos ver se vocês conseguem provar que conseguem ser mesmo melhores que todos nós ao colocar todos os vossos títulos em linha num Tables, Ladders and Chairs Match. E esta é a última oportunidade que a Shield terá contra... aliás, que o Club terá contra a Shield
e os seus campeonatos enquanto que eles forem campeões. E esse combate é só mais um de vários que vão acontecer este domingo. É já agora no dia 27 de dezembro, já no próximo domingo aqui no canal dos Double F Games. Não podem perder o pay-per-view exclusivo do Monday Night Raw, o TLC, o último evento especial do ano civil 2020, antes de abraçarmos o ano 2021 e começarmos a percorrer o caminho para o Royal Rumble, que por sua vez será também o início do percorrer do caminho para a WrestleMania, que eventualmente culminará no fim desta nossa primeira temporada aqui no canal dos WF Games do WWE 2K. Os combates que poderão ver neste domingo serão, como foi anunciado há breves instantes, um rematch então entre Tommaso Ciampa e Lars Sullivan. Iremos ter também a rivalidade entre o New Day e o Sanity a chegar ao seu ponto fulcral num six-man tag team match. Iremos ter também então um tables match entre Asuka e Ruby Riott, duas das maiores rivais da divisão feminina neste momento. O que é que esse combate, isto se Ruby Riott obviamente estiver saudável para competir e recuperar os cuidados médicos que está a receber ainda neste momento no backstage. Teremos também o campeonato intercontinental, um grande combate que todos esperam, Drew McIntyre contra Samoa Joe pela primeira vez em pay-per-view. Teremos também ainda então um ladder match entre Kevin Owens e Sami Zayn, que competirão por uma oportunidade futura pelo Campeonato Universal, e onde tentarão provar uma vez mais quem é que é o melhor homem entre os dois nesta rivalidade que ultrapassa largamente a WWE, ultrapassa largamente os seus anos juntos aqui no Raw, e que volta aos seus tempos de amigos no circuito canadiano. Teremos também ainda um dos combates titulares, um TLC match entre Charlotte e Bayley, para determinar uma oportunidade pelo título feminino do Raw, e desta vez Stephanie McMahon, nosso General Manager aqui das segundas-feiras à noite, a comprometer-se então que esta será sem dúvida uma oportunidade no futuro imediato para quem vencer esse combate. Esperemos que valha dar alguma coisa à sua palavra, que normalmente não vale muito. E no evento principal então, o combate titular a não perder, um Six Man Tag Team Match TLC, com estipulação Tables, Ladders and Chairs, entre o Club e a Shield pelos títulos Universal e de equipas do Raw. Um grande evento que nos espera então neste próximo domingo. E curiosamente, entre estes 8 homens que estão a combater neste momento, 4 deles, ou a combinação entre qualquer um desses 4, pode muito bem no futuro próximo vir a ter lugar pelo título universal. E isto ainda torna a dinâmica deste combate e a capacidade com que estes homens irão ter de se aliarem e de cooperarem esta noite em jogo, porque não deixa de ser interessante que, por exemplo, Rollins e Finn Balor estejam a competir pelo título universal este domingo, e Sami Zayn e Kevin Owens estejam a competir por um futuro shot pelo título universal. Portanto, podemos ter qualquer uma das combinações entre Seth Rollins e Sami Zayn, Seth Rollins e Kevin Owens, Kevin Owens e Finn Balor, Sami Zayn e Finn Balor. Qualquer um desses 4 combates acho que parecem ótimas combinações para o futuro aqui da cena do título universal, à medida que nos aproximamos então de um novo ano. E todos esses 4 homens a merecerem estar de alguma maneira envolvidos aqui no evento principal das segundas-feiras da noite. E atenção, Seth Rollins entregar Sami Zayn ao canto do Club e a tentar aqui fazer alguma coisa com ele, mas Finn Balor a mandar-lhe um murro à cara, e agora Rollins com um spear a enviar Balor para fora e enviar Carl Anderson para fora também, aqui a dar resposta à Shield. E Sami Zayn entretanto conseguiu sair do canto, mas o grasp de Seth Rollins está nele.
E agora Zayn a ser entregue ao canto. Zayn e Rollins, que têm também alguma história recente entre os dois, sobretudo depois de Zayn se ter declarado como um aliado de Chris Jericho, que neste momento ainda está a tentar recuperar uma lesão depois de um ataque por trás das costas por Kevin Owens, que obviamente disputou todo este revivar da rivalidade histórica entre Sami Zayn e Kevin Owens que temos vindo a assistir ultimamente. E agora Dean Ambrose atacar Sami Zayn bem no meio do ringue. E se este domingo é o último pay-per-view do ano, na próxima sexta-feira e na outra a seguir, vocês também não poderão perder dois grandes eventos que irão acontecer aqui na nossa série de WWE 2K18 Universe Mode. Pode não ser das segundas-feiras à noite, pode não ser do Raw. Estamos a falar do SmackDown, com dois grandes eventos na próxima sexta-feira, dia 25 de dezembro, portanto o show especial de Natal. Iremos contar com dois grandes combates, dois Dream Matches que irão tomar lugar no SmackDown. Estamos a falar do título feminino do SmackDown, estará em linha. Paige defende contra Becky Lynch e iremos ter também, pela primeira vez de sempre no Universe Mode, AJ Styles contra Daniel Bryan pelo título dos Estados Unidos. No dia 1 de janeiro, na sexta-feira a seguir, no episódio especial do SmackDown de Ano Novo, iremos ter também o título de equipas do SmackDown em linha, os Authors of Pain a defenderem contra os Hype Bros e a não perder também o último encontro, Last Man Standing Match, entre Shinsuke Nakamura e o campeão da WWE, Dolph Ziggler, pelo título mais prestigiante do plantel azul, em que o vencedor desse combate irá ser o campeão indisputável entre os dois, com o perdedor a não poder competir legalmente pelo título nenhuma vez mais, enquanto que o outro vencedor for campeão. Portanto, três grandes shows que nos esperam. Certamente que a nossa General Manager Stephanie McMahon também terá alguma coisinha ou outra preparada para o último Raw do ano, que acontece obviamente logo a seguir ao TLC, no dia 28 de dezembro. Por isso é o último do ano e poderemos estar também certamente à espera de alguma coisa diferente ou especial para essa noite, mas para já ainda será surpresa, talvez. Atenção agora, Carl Anderson é o homem legal com um Missile Dropkick bem lá de cima, bem na cara de Dean Ambrose. E Anderson agora, um elbow drop na cara de Ambrose, mas Ambrose vai se esquivar. Ambrose agora com o Fisherman Suplex. E Rollins ali a provocar o público. Uma das suas várias artes irritantes. Ambrose agora a aplicar pressão nas costas e no pescoço de Anderson, mas o veterano do Japão aqui a criar a separação. E Anderson agora com um neckbreaker perigoso em Ambrose. E ali tanto Reigns como Owens a esticar o braço. Eles percebem que Ambrose precisa bem de um tag neste momento. Um main event repleto de estrelas aqui no Raw. Bem antes. A menos de uma semana, a 6 dias do TLC, o último evento especial do ano 2020. E atenção, Anderson está à procura de algum género de um super kick. E Ambrose agora tem Anderson onde o quer, talvez. Procura de o levar ao seu canto, parece, a sua equipa.
Mas Anderson a criar a separação a meio do caminho. E Anderson agora com um chop perigoso no peito de Ambrose. Anderson tem Ambrose em cima dos seus ombros, no Fireman's Carry Position. E agora a prestar um pouco de homenagem ao Undertaker com Snake Eyes no canto. E Anderson vai às cordas e um Boot of Doom em Ambrose. Não vai capitalizar, no entanto, para o pin. Talvez um erro por parte de Ambrose, mas a rivalidade é tão grande entre estas duas equipas, remonta aos tempos do SummerSlam. No início de setembro, quando estas duas equipas se encontraram pelo título de equipas do Raw, foi nessa noite que Anderson e Gallows não conseguiram ver mais o campeonato de equipas do Raw à sua frente. Atenção agora, Ambrose vai conseguir recuperar, aparentemente. E Ambrose agora a entregar Anderson ao seu canto. Procurava ali o tag com Roman Reigns, parecia-me. E parece-me que Anderson quer responder a Ambrose, entregando ao seu próprio canto. E atenção, isto agora é perigoso também. Igualmente perigoso. E Ambrose a responder também com um boot em cheio no queixo de Anderson. E aqui uma joelhada nas costas, ai traiçoeiro. Enquanto que o árbitro não vê, porque Seth Rollins ali a distraí-lo. Típica manobra de Rollins, típica manobra da Shield. E Anderson agora não se vai deixar ir. E que combate que está a ser interno dentro deste combate, este micro combate entre Anderson e Ambrose. Anderson talvez a deixar-se ir um pouco mais o lado pessoal desta rivalidade e a não aproveitar ao pouco o pin que poderia ter feito a diferença depois daquele Boot of Doom do nada. Mas Anderson tem mais alguma coisa preparada aqui. E vai entregar o Pile Driver a Ambrose. E a impedir que Ambrose consiga fazer o tag. Mais uma vez tanto Reigns como Owens à procura de entrarem no combate. Atenção, Ambrose agora cria a separação. E Ambrose não quer sair do combate. Ambrose quer continuar no mesmo. E aqui vai ele com um DDT bem no meio do ringue. E isto é um DDT, mas se for o Dirty Deeds, talvez Anderson não se conseguisse levantar daquele. Ambrose a ir lá em cima agora, a arriscar tudo. Life and limb por esta vitória. E atenção! Um suicide dive entregue no neckbreaker por parte de Anderson. E os fãs com chants de This is awesome. Eu não podia concordar mais. Anderson a apanhar Dean Ambrose a meio do ar com um neckbreaker. Impressionante. E Anderson agora sim vai procurar o pin. O primeiro desta noite, neste combate. Atenção, Rollins a entrar, no entanto, para a interferência. Vai conseguir aqui quebrá-lo. Gallows atrás de Rollins, no entanto. Mas o árbitro a mandar os dois homens saírem do ringue para que não haja mais interferências.
E agora Anderson vai fazer aqui o tag com Finn Balor, o líder do club. E Balor fresco no combate. Balor conhece a Shield melhor do que ninguém. Não nos esqueçamos que foi no seu episódio de estreia aqui no Raw que Balor enfrentou e derrotou Seth Rollins. E no seu primeiro pay-per-view conseguiu derrotá-lo pelo título universal. E agora Rollins, à má fé, a parecer lembrar-se daquilo que eu estou a dizer, e atacar Balor na midsection, a impedi-lo talvez de lançar já um coup de grace para acabar com Dean Ambrose. Seria talvez uma boa combinação. Aquele neckbreaker perigoso de Carl Anderson, seguido já de um coup de grace logo de início por parte de Balor. Mas Balor aqui vai responder de qualquer das formas com um German suplex. E atenção aqui com pontapé na midsection de Ambrose. E Ambrose precisa veementemente de um tag neste momento. Ele precisa descansar um pouco, deixar um dos outros três seus parceiros desta noite entrarem no combate para o substituir. E Balor a aproveitar-se precisamente do cansaço de Ambrose. A honra de Balor a ser esquecida completamente esta noite. E então no próximo domingo, quando houverem mesas, cadeiras e escadotes envolvidos, que se lixa a honra verdadeiramente. Balor agora a entregar aqui Ambrose de cara primeiro na corda superior do ringue. Mais uma vez Reigns e Owens há desesperadamente à procura do tag, mas Ambrose não chega lá, nem Balor deixa que ele chegue lá. E atenção, agora é perigoso Balor entregar Ambrose ao canto. Vai virá-lo ao contrário, talvez à procura do setup para o coup de grace. E parece-me que sim. Atenção. Balor vai procurar o double stomp bem no meio do peito de Ambrose. Vai correr para o canto superior. E vai procurá-lo. O coup de grace, mas mais uma vez Rollins ali a interferir. Mas não consegue mandar Balor para fora do canto. E Balor vai conseguir o coup de grace. Vai procurar o pin. Um. Dois. Mas não, Ambrose a escapar no último milésimo de segundo. E Balor está tão incrédulo como eu, provavelmente. Como é que Ambrose sobreviveu àquele coup de grace? E Ambrose aqui ainda a recuperar. E para Chris Jericho, que aqui há uns meses atrás dizia que Ambrose era o elo fraco da Shield, que seria aquele elemento que estaria a corroer a Shield por dentro. Ambrose aqui a provar a sua lealdade à Shield ao arduamente combater e a não desistir ainda de participar no combate. Se vê que Ambrose está envolvido neste combate quase desde o início do mesmo. Ambrose a tentar entregar Balor ali às cordas, mas Balor vai responder com uma direita. E atenção, Ambrose agora com o Lunatic Lariat. Quer Balor em pé. E Ambrose agora a entregar Balor de peito primeiro no meio do tapete. E os fãs estão ao rubro com a ação esta noite aqui no ringue, no evento principal do Raw, antes do TLC. E agora imaginem isto com outro tipo de armas envolvidas.
Finn Balor, no entanto, com um Jawbreaker em Ambrose. E Balor agora com o Enziguri bem no meio do ar. E Ambrose agora parece que se arrasta à procura do tag. Balor vai procurar o tag com Zayn. E Zayn atrás de Ambrose. E atenção, Zayn a impedir o tag por parte de Ambrose mais uma vez. Mas Ambrose aqui com o counter em Zayn. E vai desesperadamente procurar o pin. Talvez uma má ideia. Eu diria que Zayn estará bastante fresco, visto que ele esteve só poucos minutos no combate no início. Mas atenção, Ambrose vai responder já com Dirty Deeds na entrada de Zayn, precocemente. E aqui vai Dirty Deeds! Ambrose vai procurar o pin para a Shield esta noite. Um. Dois. Mas Zayn a escapar ao 2. Como eu disse, Zayn estava ainda demasiado fresco para cair para um Dirty Deeds. Ambrose agora talvez, se for esperto, procurará o tag. E ele a vir ao seu canto e vai deixar Kevin Owens entrar. Atenção. Uma escolha interessante por parte de Ambrose, visto que Roman Reigns também estava a pedir para entrar já há algum tempo, mas a não fazer o tag com o seu parceiro de equipa. Isto faz-nos sempre questionar aquela altura em que, no início do outono, Ambrose colocou em questão a tirania da Shield, e que obviamente depois Seth Rollins terá assumido que isso simplesmente foi fingimento por parte de Ambrose para jogar jogos psicológicos com Chris Jericho. E faz-nos pensar se esse questionamento da tirania da Shield por parte de Ambrose não era mesmo verdadeiro, com Ambrose aqui a fazer o tag a Owens. Ou por outro lado, talvez ele simplesmente ache que Owens, como tem uma rivalidade mais pessoal com Sami Zayn, se dedique mais ao combate, estando Zayn em jogo também. E atenção agora, Zayn entrega Owens ao canto. Zayn vai voltar o seu rival, também muito perigoso quando Zayn faz isto. E agora a procura aqui de um Exploder no canto. E vai encontrá-lo. E Zayn agora a arrastar o corpo de Owens. E vai procurar o cover aqui. Procura de construir momentum para este domingo. Será o suficiente para deixar o Prize Fighter no chão? Estar um pedaço mais perto da sua redenção, mas não. Kevin Owens a conseguir escapar. E agora Zayn aqui com um dropkick bem no meio das costas do seu rival. Zayn a entregar Owens ao canto uma vez mais. Talvez a posição para o Hell of a Kick. E aqui vai Hell of a Kick, bem no meio da cara de Owens. E Dean Ambrose agora a interferir com o árbitro. E aqui a roubar tempo ao pin de Zayn. E agora Rollins no meio do ringue, mas a não quebrar o pin. O que é que Rollins está a pensar? Mas o Hell of a Kick não vai ser suficiente para deixar Owens no chão também. Nem o Exploder, nem o Hell of a Kick. Owens a mostrar-se muito resistente. Aqui com uma vontade redobrada, talvez, por estar a lutar contra Zayn. Ambrose a agarrar-se à sua testa, a acusar o cansaço de ter estado envolvido durante bastante tempo neste combate. Atenção, agora vai ser Owens que vai entregar Zayn ao canto. E Owens
a deixar Zayn sentado no canto, talvez à procura do Cannonball. E é isso que vai procurar, Cannonball! Imagina o que ele vai com um homem com o peso de Owens em cima. Com um Cannonball. E Owens a maltratar o seu rival com uns stomps perigosos no meio das costas. E vejam o desdém de Owens com um stomp agora na cara, do lado direito da cara de Zayn. Atenção, Zayn agora. Mas Owens a não deixar Zayn respirar muito mais. E aqui um side slam. E ali Carl Anderson à procura do tag. Atenção, foi desta maneira que Kevin Owens rapidamente derrotou Zayn no Survivor Series. Foi com um pop-pop powerbomb e parece-me que é isso que ele está à procura. E aqui vai, entrega Zayn às cordas. E Owens com o pop-pop powerbomb. Procura o pin. Seth Rollins já ali preparado para tentar impedir que Balor interfira. Mas Balor vai conseguir com sucesso interferir. E eu questiono-me se Balor não tivesse quebrado o pin agora. Talvez Zayn não tivesse sobrevivido a este pop-up powerbomb. Owens, no entanto, vai insistir na ofensiva. Talvez tenha sido à procura do tag, mas Zayn a conseguir escapar. Vai entregar Owens ao seu próprio canto. E agora Zayn a falhar a ofensiva. Fazer o tag com Carl Anderson. E aqui uma química interessante a ser mostrada entre Zayn e Carl Anderson com um double team. E Anderson com um boot of doom baixo em Kevin Owens. Anderson está de volta a este combate. Do lado da equipa do Club e de Zayn, foi o homem que esteve mais tempo no combate até agora. Assim como Ambrose, do lado da equipa da Shield e de Owens. E atenção, Anderson aqui a tentar roubar o pin. Usando as suas pernas para vantagem. Mas Roman Reigns, no momento em que tenta interferir, manda o árbitro ao chão. E neste momento estamos sem árbitros, senhores e senhores. E estes homens podem fazer o que quiserem uns aos outros. E agora Kevin Owens aqui a recuperar contra Anderson. E uma joelhada bem na cara de Anderson, que eu não sei se seria permitido se o árbitro estivesse a ver. E atenção agora, Seth Rollins aqui a fazer o tag. E entrar no combate. E é assim que Rollins opera. Ele primeiro espera que os outros façam o seu trabalho sujo para ele. E depois entra no momento mais precário para o seu adversário. E só entrou para se armar um pouco e mandar um stomp a Anderson. E faz o tag imediatamente a Ambrose. Ambrose, que trabalho. E voltamos ao ponto fulcral do combate entre Anderson e Ambrose. Mas que combate, senhoras e senhores. E agora Ambrose entregar Anderson aqui às cordas. E uma direita perigosa vai mandar Anderson para fora do ringue. Seth Rollins também aqui a pôr Anderson em pé. Mas Ambrose, Anderson a responder a Rollins. E Ambrose agora está do lado de fora. Vai enviar Anderson aqui contra os degraus de aço. E Rollins a fazer o mesmo.
Isto agora está um caos completo fora do ringue, senhoras e senhores. Não há nada que pare estes homens se odiarem. E atenção aqui, o double team entre Rollins e Ambrose cá fora em Anderson. E Kevin Owens a contribuir também aqui com o Lariat. E neste momento está toda a gente com gang up em cima de Anderson. E Ambrose aqui a enviar Anderson contra os degraus de aço uma vez mais. E neste momento a Shield e Kevin Owens simplesmente aqui a maltratarem Anderson por todo lado. E Ambrose com esquerdas perigosas na nuca de Anderson. E a contagem do árbitro já vai em 4 neste momento. Owens a colocar Anderson em pé. E Owens também vai querer um pedaço de Anderson. E aqui o double team com Ambrose. E o Lariat Roman Reigns. E mais uma vez Ambrose a enviar Anderson contra os degraus de aço. Isto está completamente caótico agora. Roman Reigns e Kevin Owens com um double neckbreaker em Anderson. Anderson a ser completamente vitimado pela Shield e por Owens. E Roman Reigns agora a dizer que talvez seja demais e entregar Anderson ao ringue. E Ambrose vai entrar. Não nos esqueçamos, eu sei que é um bocadinho difícil de se lembrar depois de toda a confusão que aconteceu fora do ringue, mas Ambrose e Anderson são os dois homens legais no combate neste momento. E Anderson ali à procura do tag e vai encontrá-lo no momento final contra Balor. E atenção, é Balor e Ambrose agora. E ali Carl Anderson a ajudar o seu amigo de equipa a recuperar de lá de fora. E agora é Rollins e Reigns que estendem a mão para procurar aqui o tag com Ambrose. Mas nenhum dos dois vai ser bem sucedido. Balor agora. Ser levado ao chão por Ambrose. Owens a provocar a multidão. Ambrose agora a entregar Balor aqui com violência ao seu canto. Vai procurar o tag com Rollins. E aqui vai a double team entre Ambrose e Rollins. Enviarem Balor ao canto com força. Agora finalmente um pouco mais envolvido legalmente no combate. Nem Reigns nem Gallows foram ainda homens legais neste combate.
Atenção, Rollins. Com um neckbreaker, com estilo lá de cima, em Balor. Os dois grandes rivais que pautaram a maior parte desta temporada aqui na cena do título universal. Atenção, agora Balor a criar separação contra Rollins. Mas Rollins tem Balor onde o quer e vai entregá-lo ao canto. Atenção, Balor a fazer a separação. Balor lá de cima. Double missile dropkick. Agora Finn. Entregar Balor com força de costas no meio do ringue. Procura o pin. Desesperado agora pela vitória, Balor. Será o suficiente para deixar o campeão universal no chão? E construir ímpeto para Balor para este domingo? Não. Balor tem que procurar algo mais em Rollins. Talvez um coup de grace também no campeão universal. Balor agora com um dropkick nas costas do líder da Shield. Agora Balor, fora do ringue, a olhar seriamente para Rollins. Espera que ele se coloque em pé. E aqui a prestar homenagem a Chris Jericho com Codebreaker. E agora Balor, a correr talvez para o canto. E agora Rollins vem ter com Balor cá fora. E os dois homens estão novamente dentro do ringue. É Rollins agora quem tem o grasp. Mas Balor a escapar. E Balor agora com um German suplex. Transformado num pin. Não, Rollins a escapar no 1. Não foi suficiente para surpreender Rollins.
Rollins a recuperar. Mas Balor colocar Rollins uma vez mais no chão. E mais uma vez um counter por parte de Rollins. Que sequência! Rollins à procura talvez aqui de um buckle bomb. E aqui vai. Buckle bomb bem no canto. Muito perigoso contra Balor. E aqui fustigar um pouco mais as costas de Balor com um pontapé bem lá no meio. Rollins procura agora o tag com Roman Reigns. Roman Reigns fresquíssimo neste combate. Ainda não o tínhamos visto em ação esta noite. Pelo menos não dentro do ringue. E Reigns parece que vai entrar só para tentar terminar o combate. Entrar já aqui com um spear, parece. E aqui vai Reigns. Spear! Quase a fazer um buraco no peito de Balor. E ainda leva o seu tempo para gozar com a malta e respirar um pouco. E Reigns vai procurar agora o cover. Mas Anderson, no último milésimo de segundo, interferir e a salvar Balor. Se não fosse aquela interferência por parte de Anderson, eu duvido que Balor se conseguisse pôr de pé. Atenção agora, Finn Balor aqui a conseguir recuperar contra Reigns. Vai entregá-lo aqui ao chão. Com um pin rápido será o suficiente. Reigns está muito fresco ainda no combate. Dropkick, bem no meio das costas de Reigns. E Balor agora aí lá em cima, não é para o coup de graça, é para festejar com os fãs. E podem ver o ódio na cara de Rollins aqui a atacar Balor na sua midsection. Com desdém. O que faz cair no tapete. Tem Reigns no Fireman's Carry Position. E aqui entregá-lo midsection, bem nos seus joelhos. E Balor agora vai lá em cima. Mas Seth Rollins sempre muito atento. E atenção.
faz Finn Balor inadvertidamente cair em cima de Reigns. E agora Balor consegue o tag com Anderson. Anderson quer um pedaço de Reigns. Aqui vai ele com uma direita e um enziguri perfeito. E mais outro. E atenção, uma troca de olhares tensas entre Rollins e Anderson. E Anderson vai querer aqui um suplex em Rollins para trazê-lo para dentro do ring. Isto está uma confusão, este combate. Um grande combate, não me entendam mal, mas uma grande confusão, grande caos entre estas equipas, entre todos estes homens que se odeiam. Agora Anderson com um shoulder tackle em Reigns. Rollins estendido no meio do ring. Anderson com uma direita perigosa em Reigns. E Anderson talvez estivesse à procura do Boot of Doom, mas Reigns aqui a impedir. Ambrose ainda muito exausto neste combate, ainda ali a segurar-se nas cordas para tentar sobreviver. E a Reigns aqui sem saber muito bem o que é que há de fazer. Mas olha com desdém para Anderson. E Anderson aqui com uma direita em Reigns. E atenção, Anderson vai entregar Reigns ao seu canto. Isto pode ser perigoso, sobretudo se procurar o Magic Killer. Ali com a colaboração do Luke Gallows. Tag com Sami Zayn, todavia. E Sami Zayn agora com um boot bem na cara de Reigns. Zayn não vai procurar o tag, vai procurar fazer mais dano a Reigns. E talvez bem pensado, porque Reigns ainda não sofreu muito neste combate. Zayn agora com uma série de direitas. E mais outra. Side slam em Reigns. Sami Zayn agora aí lá em cima, mas Dean Ambrose muito atento aos movimentos de Zayn. Mas curiosamente não vai salvar Roman Reigns aparentemente do ataque por parte de Zayn. Simplesmente fica a olhar para Zayn. E mais uma vez aqui neste combate Ambrose a dar algumas dúvidas da sua lealdade para com Shield. Apesar de ter autonomamente lutado muito aqui por tentar sobreviver e vencer o combate para a Shield e para Owens. Sempre este comportamento paradoxal por parte de Ambrose. E agora Zayn entrega Reigns ao canto. E Ambrose agora a entrar no ringue aqui para tentar jogar jogos psicológicos com Zayn e Owens, o seu rival, a fazer a mesma coisa.
Zayn agora aí lá fora. O que é que Zayn está à procura de fazer? Vai voltar lá dentro. Dar muito tempo a Reigns para respirar e perde-o do canto. Mas vai apanhá-lo com o Blue Thunder Bomb. Arrastar o corpo de Reigns, talvez para longe das cordas, para que ele não consiga nenhum rope break à procura do cover. Vai procurá-lo, sim senhora, bem no meio do ringue. Será o suficiente para deixar Reigns no chão. Um. Dois. Não, Reigns a levantar-se ao dois. Atenção, Zayn a escapar aqui de um potencial belly-to-belly perigoso de Reigns. Zayn vai colocar Reigns uma vez mais no canto. E agora procurava ali o Hell of a Kick, mas o seu rival Kevin Owens a jogar jogos psicológicos com ele, a tentar interferir na sua cabeça, e Zayn simplesmente a não conseguir resistir a Kevin Owens. Do Hell of a Kick, mas foi tempo suficiente para Roman Reigns recuperar. E Reigns agora enrolar Sami Zayn para um bomb, parece-me, aqui vai bem no meio do ringue. E transforma-o num cover para colocar Zayn no chão. Mas Zayn escapa. Balor e Ambrose entrarem no ringue para tentar interferir caso, por alguma razão, o cover fosse interrompido por Sami Zayn. Mas atenção agora, Luke Gallows bastante fresco a entrar no ringue. Aqui com um tag por parte de Zayn e um boot por parte de Gallows. E agora são os dois grandes homens deste combate a entrar aqui. Imagina a destruição que Gallows e Reigns trarão um ao outro no domingo no TLC. Gallows agora. Entrega Reigns ao chão, de cara primeiro. Gallows a preparar Reigns para o chokeslam. E aqui vai, chokeslam em Reigns. Procura o cover, será suficiente para deixar Reigns no chão. Mas atenção, Owens ali entrar para interferir e quebrar o pin. Talvez Reigns não conseguisse sobreviver a este chokeslam. Mas houveram já tantas interferências neste combate que tudo é possível.
Atenção, Reigns, agora a criar a separação em Gallows. Isso não foi o chokeslam, vai o double chokeslam. Gallows vai procurar o cover uma vez mais. Mas Reigns a escapar. Não vai ser fácil deixar Reigns no chão esta noite. Kevin Owens agora a fazer um clean house aqui no meio do ringue contra Gallows e Anderson. Gallows a escapar do grasp de Reigns. Atenção, Reigns agora a tirar Gallows para fora do ringue, mas Gallows com um pontapé. E atenção, Dean Ambrose agora a fazer tropeçar Gallows ali. Kevin Owens com uma direita em Anderson, em Gallows aliás, sem querer atinge Ambrose. E agora podemos ter aqui uma implosão entre Shield e Owens. Owens vai entregar Gallows dentro do ringue uma vez mais. Reigns quer-o em pé. E Reigns agora com Superman Punch. Do nada. E aqui um belly to belly release.
Coloca-o no Fireman's Carry Position. E Samoan Drop. E Reigns agora talvez a preparar Gallows para o Spear. E aqui vai Reigns com Spear. Procura o pin. Um. Dois. Mas não, Gallows ainda assim resiste. E Reigns já não quer acreditar mais. Reigns vai fazer o tag com Rollins agora. Deixar o seu líder entrar em combate. Rollins também já pronto, talvez para o Ripcord Knee. E eu não sei se Gallows, depois de um Spear, aliás, depois de um Superman Punch, depois de um Spear, depois de um Ripcord Knee, se conseguirá resistir. Um. Dois. Mas não! Gallows a sobreviver! A sobreviver a um Superman Punch, a um Spear e a um Ripcord Knee. Agora Rollins do lado fora do ringue a olhar seriamente para Gallows. Mas atenção, Gallows cria a separação. Fazer Seth Rollins voar através do ringue. Atenção, Gallows tem Rollins no grasp para ser entregue ao Chokeslam. E aqui vai Chokeslam em Rollins. Gallows vai procurar o cover. Um. Dois, mas não, Rollins a escapar. Que combate, senhoras e senhores, que combate longuíssimo também. Atenção, Rollins vai criar separação agora. Rollins a mostrar todo o seu atleticismo e a sua acrobacia a envolver Gallows agora aqui num roll-up pin. Mas Gallows escapa na contagem do 1. Rollins agora a deixar um fresco Kevin Owens entrar em combate. Gallows, no entanto, tem o seu grip em Owens.
Entregá-lo ao canto. Agora aqui o tag com Finn Balor. E atenção, aquilo que normalmente é feito juntamente com Anderson, Gallows irá fazer com Balor. E vou entregar a Owens o Magic Killer. Bem no meio do ringue. Balor vai procurar o pin. Um. Dois. Não! Owens resiste ao Magic Killer. Como é que é possível? Como é que é possível? E Finn Balor a não deixar Owens respirar. Balor parece que vai aproveitar o momento, no entanto, e vai aproveitar a ofensiva contra Owens e vai lá acima, talvez à procura do coup de grâce. Aqui vai Balor com um pouco de coup de grâce, bem no peito de Owens. Procura o cover também. Mas Ambrose pronto para salvar Owens. Agora com DDT em Owens, mas não, Owens vai criar separação, atenção. Owens e Balor que também, no regresso ao ringue de Owens, depois de quase afastar durante o verão todo. Há mais ou menos um mês atrás, resultou numa vitória para Balor. Mas Owens agora a envolver Balor e entregá-lo ao chão. Owens adoraria redimir-se dessa derrota contra Balor esta noite, com uma vitória. Agora Owens tem Balor numa powerbomb. Uma mistura entre powerbomb e slam. Sempre a iniciativa inovadora do Prize Fighter, do autoproclamada nova face da América. Mas atenção, Balor a escapar do grasp de Owens. Agora Balor a entregar Owens de cara primeiro no meio do ringue. Mas a exaustão é tanta já nestes dois homens que Balor não consegue capitalizar e fica esticado no meio do ringue. Owens, no entanto, a lutar por se pôr de pé. A procura aqui do pin em Balor. Sempre oportunista Kevin Owens. Mas Balor quebra. Se tivesse chegado um segundo que fosse antes, ele tinha colocado Balor no chão esta noite. Conseguia ter-se redimido daquela sua derrota. Agora Balor aqui com um pouco da Rica Rana em Owens.
E Balor agora a fazer o tag com Anderson. E Owens a fazer o tag com Ambrose. E voltamos novamente a Ambrose contra Anderson. E agora Ambrose a fazer Anderson voar com o Lariat. E mais outro. E mais outro ainda. Anderson a escapar de Anderson, de Ambrose. E um follow-away slam. Anderson a acusar cansaço e deixar Sami Zayn entrar agora no ringue. Sami Zayn com um mortal em cima de Ambrose. Ambrose cria a separação agora. Ambrose! Com o Running Bulldog em Zayn. Vai lá acima agora, Ambrose. Drop. Entrega agora Zayn ao seu canto. Procura aqui o tag, a double team com Seth Rollins. Mostrar o seu líder que tem alguma química ainda com ele. E atenção agora, Seth Rollins aqui a abrir a testa de Sami Zayn. E o sangue flui agora. E o Rollins agora com o Phoenix Splash bem lá de cima em Zayn. Aqui um rake in the eye. Mas Zayn a conseguir criar a separação ainda assim. Isto diz muito sobre Zayn. Sobre a resiliência deste jovem. Mas Rollins a escapar. E atenção, Rollins agora aqui com o super kick na testa exposta de Sami Zayn. Aproveitar-se um pouco da vulnerabilidade de Zayn, que agora, como podem ver, sangra profusamente da sua testa. E Rollins a aproveitar-se ainda mais, entregar o cara primeiro ao meio do ringue. E se ele encontra o Ripcord Knee,
Na testa exposta de Zayn. É o fim de Zayn, certamente. E Rollins vai procurá-lo. Ripcord Knee. E certamente agora Zayn não resiste a isto. Demasiados danos, eu diria. Um. Dois. Três. Não! Finn Balor, no último milésimo de segundo, salva Zayn. Nem sei como. Nem sei como. Como é que Balor ainda conseguiu atravessar o ringue até aqui? Mesmo por ódio a Rollins. Atenção, agora Kevin Owens vai entrar no combate. E Kevin Owens poderia ser o homem a conseguir a vitória esta noite. Sobretudo se isso viesse às custas de um pin sobre Sami Zayn. E Zayn simplesmente a ser fustigado agora. Kevin Owens envolve-o e deixa-o no chão. Que combate antes do TLC. Kevin Owens agora. Aqui com um pile driver inverso na cabeça exposta de Zayn. Vai procurar o cover. Se Zayn sofresse um, sei lá, um danos cerebrais hoje, eu não estaria surpreendido. E este vai ser o golpe de misericórdia. Kevin Owens arrancar aqui a vitória contra Sami Zayn. Nos últimos segundos deste combate. Num combate longuíssimo. Mas um grande, grande, grande combate que tivemos aqui. Senhoras e senhores. Kevin Owens arrancar a vitória contra Zayn. Zayn já muito investigado no fim. Qual será o resultado dos combates que todos estes quatro homens terão este domingo no TLC? Juntem-se a nós para descobrir. Naquele que será o último evento especial deste ano civil 2020 aqui no 2K18. Não se esqueçam também de acompanhar o SmackDown à sexta, o Raw à segunda-feira e, obviamente, acompanhar todas as outras séries no canal neste momento. Vemo-nos no TLC.